E um grave problema ambiental, que não é muito debatido, é o da retirada de areia do fundo do mar. Pois é, vamos ver agora na reportagem. Em média, 6 bilhões de toneladas de areia são retiradas do fundo do mar todos os anos. Os dados foram contabilizados por uma plataforma global desenvolvida pelo Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente. Esse ritmo de dragagem está se tornando insustentável, segundo especialistas ambientais. Os prejuízos são, em especial, para a vida marinha e para as comunidades costeiras. O concreto, segunda substância mais utilizada no mundo, tem a areia como ingrediente essencial para ser produzido. No segmento tecnológico, chips e semicondutores também são feitos de areia de sílica. Outros empreendimentos que agravam o problema são as ilhas artificiais e as zonas úmidas pavimentadas para expandir o tamanho de áreas urbanas. Por dia, segundo o programa da ONU, mais de 1 milhão de caminhões de areia são extraídos do meio ambiente. Essa situação é comparada ao desmatamento ou à pesca predatória. De certa forma, ela significa a utilização de um recurso natural mais rápido do que ele pode ser reposto. A plataforma global de dados que monitora a dragagem se chama Marine Sand Watch. Ela usa inteligência artificial e um sistema de rastreamento para identificar os navios de dragagem e mapear a mineração de areia em todo o planeta. Conforme algumas das informações coletadas pela plataforma, parte das dragagens de areia mais intensas ocorreram ao longo da costa da China e da costa leste dos Estados Unidos. Um detalhe importante sobre a prática é que ela pode afetar os trabalhos voltados para tecnologias renováveis de energia, já que mudanças drásticas nas dunas de areia no fundo do mar podem afetar instalações de turbinas eólicas offshore, por exemplo. Bom, pessoal, muitas novidades, olha só, estão chegando ao Android. Elas foram anunciadas pelo Google e mexem até com o robozinho, aquele mascote do sistema operacional. Vamos conferir agora as mudanças. O visual do Android está sendo repaginado para ficar mais em sintonia com a identidade Google. Desde uma nova tipografia a um upgrade no mascote Bugdroid, o simpático robozinho do sistema operacional. Ele ganhou novas texturas e cores, com uma aparência 3D. Tudo acompanhando as mais diversas ocasiões. Vai ter até uma versão de pelúcia do mascote. No logotipo Android, a principal diferença está na letra A, que agora vai estar em maiúsculo. Já o novo design do widget at a glance vai focar em detalhes mais informativos sobre eventos, viagens e condições climáticas. Enquanto isso, Lookout, aplicativo de acessibilidade do Android, ganhou mais poder de inteligência artificial para oferecer descrições mais detalhadas de imagens. A carteira do Google, Google Wallet, também recebeu atualizações, em especial para ajudar na hora de digitalizar ingressos e outros documentos com códigos de barras e QR Code. Há novidades também no Android Auto e no aplicativo de rotinas do sistema operacional do Google. Você pode conferir os detalhes de tudo isso no site do Olhar Digital. Não deixe de conferir!